Luís Vaz de Camões. Os Lusíadas. Canto quinto. Estas sentenças tais o velho honrado vociferando estava, quando abrimos as asas ao sereno e sossegado vento e do porto amado nos partimos. E, como é já no mar costume usado, a vela desfraldando o céu ferimos, dizendo boa viagem, logo o vento nos troncos fez o usado movimento. Entrava neste tempo o eterno lume no animal no meio truculento, e o mundo, que com tempo se consume, na sexta idade andava enfermo e lento. Nela vê, como tinha por costume, cursos do sol 14 vezes 100, com mais 97 em que corria, quando no mar a armada se estendia. Já à vista pouco e pouco se desterra daqueles pátrios montes que ficavam. Ficava o Carotejo e a fresca serra de Sintra e nela os olhos se alongavam. Ficavam-nos também na amada terra o coração que as mágoas lá deixavam. E já depois que toda se escondeu, não vimos mais enfim que mar e céu. Assim fomos abrindo aqueles mares, que geração alguma não abriu, as novas ilhas vendo e os novos ares, que o generoso Henrique descobriu. De Mauritânia aos montes e lugares, terra que Anteu num tempo possuiu, deixando à mão esquerda que à direita não há certeza de outra, mas suspeita. Passamos a grande ilha da Madeira, que do muito arvoredo assim se chama, das que nós povoamos a primeira, mais célebre por nome que por fama, mas nem por ser do mundo a derradeira, se lhe avantajam quantas Vênus ama. Antes, sendo esta sua se esquecera, de Cipro, Gnido, Pafos e Citera. Deixamos de Macília a estéril costa, onde seu gado os jazenegues pastam. Gente que as frescas águas nunca gosta, nem as ervas do campo bem lhe abastam. A terra a nenhum fruto enfim disposta, onde as aves no ventre o ferro gastam, padecendo de tudo extrema inópia, que aparta a barbaria da Etiópia. Passamos o limite onde chega o sol que para o norte os carros guia, onde jazem os povos a quem nega o filho de Climene a cor do dia. Aqui gentes estranhas lava e rega do negro Sanagá a corrente fria, onde o cabo Arcinário o nome perde, chamando-lhe dos nossos Cabo Verde. Passadas tendo já as Canárias ilhas, que tiveram por nomes fortunadas, entramos navegando pelas filhas do velho Hespérides chamadas. Terras por onde novas maravilhas andaram vendo já nossas armadas. Ali tomamos porto com bom vento, por tomarmos da terra mantimento. Aquela ilha apartamos que tomou o nome do guerreiro Santiago, santo que os espanhóis tanto ajudou a fazerem nos mouros bravo estrago. Daqui, tanto que Bóreas nos ventou, tornamos a cortar o imenso lago do salgado oceano e assim deixamos a terra onde o refresco doce achamos. Para aqui rodeando a larga parte de África que ficava ao oriente, a província Jalofo que reparte por diversas nações a negra gente. A muito grande Mandinga, por cuja arte logramos um metal rico e luzente, que do curvo Gambeia as águas bebe, as quais o largo Atlântico recebe. As Dórcadas passamos, povoadas das irmãs que outro tempo ali viviam, que de vista total sendo privadas, todas três de um só olho se serviam. Tu só, tu, cujas tranças encrespadas, Netuno lá nas águas acendiam, tornada já de todas a mais feia, de vívoras encheste a ardente areia. Sempre enfim para o austro a aguda proa, no grandíssimo golfão nos metemos, deixando a serra aspérrima leoa, com o cabo a quem das palmas nome demos. O grande rio onde batendo soa, o mar nas praias notas que ali temos, ficou, com a ilha ilustre que tomou, o nome de um que o lado a Deus tocou. Ali o muito grande reino está de Congo, por nós já convertido à fé de Cristo, por onde o Zaire passa, claro e longo, rio pelos antigos nunca visto. Por este largo mar enfim e longo, do conhecido polo de Calisto, tendo o término ardente já passado, onde o meio do mundo é limitado. Já descoberto tínhamos diante, lá no novo hemisfério, nova estrela, não vista de outra gente que ignorante, há alguns tempos esteve incerta dela. Vimos a parte menos rutilante, e, por falta de estrelas, menos bela, do polo fixo, onde ainda se não sabe que outra terra comece ou mar acabe. Assim, passando aquelas regiões, por onde 2 vezes passa Apolo, 2 invernos fazendo e 2 verões, enquanto corre de um ao outro polo,
por calmas, por tormentas e opressões, que sempre faz no mar o irado Eolo. Vimos as ursas, apesar de Juno, banharem-se nas águas de Netuno. Contar-te longamente as perigosas coisas do mar que os homens não entendem, súbitas trovoadas temerosas, relâmpagos que o ar em fogo acendem, negros chuveiros, noites tenebrosas, bramidos de trovões que o mundo fendem. Não menos é trabalho que grande erro, ainda que tivesse a voz de ferro. Os casos vi que os rudos marinheiros, que têm por mestra a longa experiência, contam por certos sempre verdadeiros, julgando as coisas só pela aparência. E que os que têm juízos mais inteiros, que só por puro engenho e por ciência, veem do mundo os segredos escondidos, julgam por falsos ou mal entendidos. Vi, claramente visto, o lume vivo, que a marítima gente tem por santo, em tempo de tormenta e vento esquivo, da tempestade escura e triste pranto. Não menos foi a todos excessivo milagre e coisa certa de alto espanto, ver as nuvens do mar com largo cano, sorver as altas águas do oceano. Eu o vi certamente, e não presumo que a vista me enganava, levantar-se no ar um vaporzinho e sútil fumo, e, do vento trazido, rodear-se. Daqui levado um cano ao polo sumo, se via tão delgado que enxergar-se dos olhos facilmente não podia, da matéria das nuvens parecia. Ia-se a pouco acrescentando, e mais que um largo mastro se engrossava. Aqui se estreita, aqui se alarga quando os golpes grandes da água em si chupava. Estava-se com as ondas ondeando, em cima dele uma nuvem se espessava, fazendo-se maior, mais carregada, com o cargo grande d'água em si tomada. Qual roxa sanguessuga se veria nos beiços da alimária, que imprudente, bebendo a recolheu na fonte fria, fartar com o sangue alheio a sede ardente. Chupando mais e mais se engrossa e cria, ali se enche e se alarga grandemente, tal a grande coluna enchendo aumenta a si e a nuvem negra que sustenta. Mas depois que de todo se fartou, o pó que tem no mar a se recolhe, e pelo céu chovendo enfim voou, porque com a água jacente a água molha. As ondas torna as ondas que tomou, mas o sabor do sal lhe tira e tolhe. Vejam agora os sábios na escritura, que segredos são estes de natura. Se os antigos filósofos que andaram tantas terras por ver segredos delas, as maravilhas que eu passei passaram, a tão diversos ventos dando as velas, que grandes escrituras que deixaram, que influição de signos e de estrelas, que estranhezas e que grandes qualidades, e tudo sem mentir, puras verdades. Mas já o planeta que no céu primeiro habita, 5 vezes apressada, agora meio rosto, agora inteiro, mostrara e quanto o mar cortava armada. Quando da etérea gávea um marinheiro, pronta com a vista, terra, terra, brada, salta no bordo alvoroçada a gente, com os olhos no horizonte do oriente. À maneira de nuvens se começam a descobrir os montes que enxergamos. As âncoras pesadas se adereçam, as velas já chegados amainamos. E para que mais certas se conheçam as partes tão remotas onde estamos, pelo novo instrumento do astrolábio, invenção de subtil juízo e sábio, desembarcamos logo na espaçosa parte por onde a terra se espalhou, de ver coisas estranhas desejosa da terra que outro povo não pisou. Porém, eu com os pilotos na arenosa praia, por vermos que em parte estou, me detenho em tomar do sol a altura e compassar a universal pintura. Achamos ter de todo já passado do semicarpo peixe a grande meta, estando entre ele e o círculo gelado austral parte do mundo mais secreta. Eis, de meus companheiros rodeado, vejo um estranho vir de pele preta, que tomaram por força enquanto apanha de belos doces favos na montanha. Turvado vem na vista, como aquele que não se vira nunca em tal extremo. Nem ele entende a nós, nem nós a ele, selvagem mais que o bruto Polifemo. Começo-lhe a mostrar da rica pele, de colcos o gentil metal supremo, a prata fina, a quente especiaria, a nada disto o bruto se movia. Mando mostrar-lhe as peças mais sumenos, contas de cristalino transparente, alguns suantes cascavéis pequenos, um barrete vermelho, cor contente. Vi logo, por sinais e por acenos, que com isto se alegra grandemente. Mando-o soltar, contudo, e assim caminha para a povoação que perto tinha. Mas logo ao outro dia, seus parceiros, todos nus e da cor da escura treva, descendo pelos ásperos outeiros, as peças vêm buscar que estrouto leva.
Domésticos já tanto e companheiros se nos mostram que fazem que se atreva Fernão Veloso a ir ver da terra o trato e partir-se com eles pelo mato. É Veloso no braço confiado e de arrogante crê que vai seguro, mas, sendo um grande espaço já passado, em que algum bom sinal saber procuro. Estando a vista alcançada, com o cuidado no aventureiro, eis pelo monte duro aparece, e segundo ao mar caminha, mais apressada do que fora vinha. O batel de coelho foi depressa pelo tomar, mas antes que chegasse, um etíope ousado se arremessa a ele, para que não se lhe escapasse. Outro e outro lhe saem, vê-se em pressa Veloso, sem que alguém ali lhe ajudasse. Acudo eu logo, e enquanto o remo aperto, se mostra um bando negro descoberto. Da espessa nuvem setas e pedradas chovem sobre nós outros sem medida, e não foram ao vento em vão deitadas, que esta perna trouxe eu dali ferida. Mas nós, como pessoas magoadas, a resposta lhe demos tão tecida, que, em mais que nos barretes se suspeita, que a cor vermelha levam desta feita. E sendo já Veloso em salvamento, logo nos recolhemos para a armada, vendo a malícia feia e rudo intento da gente bestial, bruta e malvada, de quem nenhum melhor conhecimento pudemos ter da Índia desejada, que estarmos ainda muito longe dela, e assim tornei a dar ao vento a vela. Disse então a Veloso um companheiro, começando-se todos a sorrir: Olá, Veloso amigo, aquele outeiro é melhor de descer que de subir. Sim é, responde o ousado aventureiro, mas quando eu para cá vi tantos vir, daqueles cães depressa um pouco vim, por me lembrar que estáveis cá sem mim. Contou então que tanto que passaram aquele monte, os negros de quem falo, avante mais passaram não deixaram, querendo se não torna ali matá-lo. E tornando-se logo se emboscaram, porque, saindo nós para tomá-lo, nos pudessem mandar ao reino escuro, por nos roubarem mais a seu seguro. Porém já 5 sóis eram passados, que dali nos partíramos, cortando, os mares nunca doutrem navegados, prosperamente os ventos assoprando, quando uma noite estando descuidados, na cortadora proa vigiando, uma nuvem que os ares escurece, sobre nossas cabeças aparece. Tão temerosa vinha e carregada, que pôs nos corações um grande medo, bramindo o negro mar, de longe brada, como se desse em vão nalgum rochedo. Ó potestade, disse, sublimada, que ameaça o divino, ou que segredo, este clima e este mar nos apresenta, que maior coisa parece que tormenta. Não acabava quando uma figura se nos mostra no ar, robusta e válida, de disforme e grandíssima estatura, o rosto carregado, a barba esquálida, os olhos encovados e a postura medonha e má e a cor terrena e pálida, cheios de terra e crespos os cabelos, a boca negra, os dentes amarelos. Tão grande era de membros que bem posso certificar-te que este era o segundo de Rodes estranhíssimo colosso, que um dos 7 milagres foi do mundo. Com um tom de voz nos fala o rendo e grosso, que pareceu sair do mar profundo. Arrepiam-se as carnes e o cabelo, a mim e a todos, só de ouvi-lo e vê-lo. E disse: ó gente ousada, que mais que quantas, no mundo cometeram grandes coisas. Tu, que por guerras cruas tais e tantas, e por trabalhos vãos nunca repousas, pois os vedados términos quebrantas, e navegar meus longos mares ousas, que eu tanto tempo há já que guardo e tenho, nunca arados de estranho o próprio lenho. Pois vens ver os segredos escondidos da natureza e do úmido elemento, a nenhum grande humano concedidos, de nobre ou de imortal merecimento. Ouve os danos de mim que, apercebidos, estão a teu sobejo atravimento, por todo o largo mar e pela terra, que ainda has de subjugar com dura guerra. Sabe que quantas naus esta viagem que tu fazes fizeram de atrevidas, inimiga terão esta passagem com ventos e tormentas desmedidas. E da primeira armada que passagem fizer por estas ondas insofridas, eu farei de improviso tal castigo, que seja maior o dano que o perigo. Aqui espero tomar, se não me engano, de quem me descobriu suma vingança, e quem não se acabará só nisto o dano, da vossa pertinace confiança. Antes em vossas naus vereis cada ano, se é verdade o que o meu juízo alcança, naufrágios, perdições de toda sorte, que o menor mal de todos seja a morte. É do primeiro ilustre que aventura, com fama alta fizer tocar os céus. Serei eterna e nova sepultura, por juízos incógnitos de Deus. Aqui por da turca armada dura, os soberbos e prósperos troféus. Comigo de seus danos o ameaça, a destruída Quíloa com Mombasa. Outro também virá de honrada fama, liberal, cavaleiro e namorado, e consigo trará a formosa dama,
que amor por grã mercê lhe terá dado. Triste ventura e negro fado chama, neste terreno meu, que duro irado, os deixará de um cru naufrágio vivos, para verem trabalhos excessivos. Verão morrer com fome os filhos caros, em tanto amor gerados e nascidos. Verão os cafres ásperos e avaros, tirar à linda dama seus vestidos. Os cristalinos membros e preclaros, a calma, ao frio, ao ar verão despidos. Depois de ter pisado longamente, com os delicados pés a areia ardente. E verão mais os olhos que escaparem de tanto mal, de tanta desventura, os dois amantes míseros ficarem na férvida e implacável espessura. Ali, depois que as pedras abrandarem, com lágrimas de dor, de mágoa pura, abraçados as almas soltarão da formosa e misérrima prisão. Mais ia por diante o monstro horrendo, dizendo nossos fados, quando alçado, lhe disse eu: quem és tu, que esse estupendo corpo certo me tem maravilhado? A boca e os olhos negros retorcendo, e dando um espantoso e grande brado, me respondeu com voz pesada e amara, como quem da pergunta lhe pesara: eu sou aquele oculto e grande cabo, a quem chamais vós outros tormentório, que nunca a Ptolomeu, Pompónio e Estrabo, Plínio e quantos passaram fui notório. Aqui toda a africana costa a cabo, neste meu nunca visto promontório, que para o polo antártico se estende, a quem vossa ousadia tanto ofende. Fui dos filhos aspérrimos da terra, qual Encélado, Egeu e Centimano. Chamei-me Adamastor e fui na guerra contra o que vibra os raios de vulcano. Não que pusesse serra sobre serra, mas conquistando as ondas do oceano, fui capitão do mar, por onde andava a armada de Netuno que eu buscava. Amores da alta esposa de Peleu me fizeram tomar tamanha empresa. Todas as deusas desprezei do céu, só por amar das águas a princesa. Um dia a vi com as filhas de Nereu sair nua na praia e logo presa, a vontade senti de tal maneira que ainda não sinto coisa que mais queira. Como fosse impossível alcançá-la, pela grandeza feia de meu gesto, determinei por armas de tomá-la, e a Dóris este caso manifesto. De medo a Deus então por mim lhe fala, mas ela, com um formoso riso honesto, respondeu: qual será o amor bastante de ninfa que sustento de um gigante? Contudo, por livrarmos o oceano de tanta guerra, eu buscarei maneira com que, com minha honra, escuso o dano. Tal resposta me torna a mensageira. Eu, que cair não pude neste engano, que é grande dos amantes a cegueira, encheram-me com grandes abundâncias o peito de desejos e esperanças. Já Nércio, já da guerra desistindo, uma noite de Dóris prometida, me aparece de longe o gesto lindo da branca Tétis, única despida. Como doido corri de longe, abrindo os braços para aquela que era vida deste corpo, e começo os olhos belos a lhe beijar as faces e os cabelos. Oh, que não sei de nojo como conte, que, querendo ter nos braços quem amava, abraçado me achei com um duro monte, de áspero mato e de espessura brava. Estando com um penedo fronte a fronte, que eu pelo rosto angélico apertava, não fiquei homem não, mas mudo e quedo, e junto de um penedo outro penedo. Ó ninfa mais formosa do oceano, já que minha presença não te agrada, que te custava ter-me neste engano, ou fosse monte, nuvem, sonho ou nada? Daqui me parto irado e quase insano, da mágoa e da desonra ali passada, a buscar outro imundo, onde não visse, que de meu pranto e de meu mal se risse. Eram já neste tempo meus irmãos vencidos e em miséria extrema postos, e por mais segurar-se os deuses vãos, alguns a vários montes sotopostos. E como contra o céu não valem mãos, eu, que chorando andava meus desgostos, comecei a sentir do fado inimigo, por meus atrevimentos o castigo. Converter-se-me a carne em terra dura, em penedos os ossos se fizeram. Estes membros que vejo e esta figura, por estas longas águas se estenderam. Enfim, minha grandíssima estatura, neste remoto cabo converteram os deuses, e por mais dobradas mágoas, me anda Tétis cercando destas águas. Assim contava, e com um medonho choro, súbito diante os olhos se apertou. Desfez-se a nuvem negra, e com um sonoro bramido, muito longe o mar soou. Eu, levantando as mãos ao santo coro dos anjos, que tão longe nos guiou, a Deus pedi que removesse os duros casos que Adamastor contou futuros. Já Flegon e Piróis vinham tirando, com os outros dois o carro radiante, quando a terra alta se nos foi mostrando, em que foi convertido o grão gigante. Ao longo desta costa começando, já de cortar as ondas do levante,
Por ela abaixo um pouco navegamos, onde segunda vez terra tomamos. A gente que esta terra possuía, posto que todos etíopes eram, mais humana no trato parecia que os outros que tão mal nos receberam. Com bailos e com festas de alegria, pela praia arenosa a nós vieram, as mulheres consigo e o manso gado, que apacentavam, gordo e bem criado. As mulheres queimadas vêm em cima dos vagarosos bois ali sentadas, animais que eles têm em mais estima que todo o outro gado das manadas. Cantigas pastoris ou prosa ou rima, na sua língua cantam concertadas, com o doce som das rústicas avenas, imitando de títiro as camenas. Estes, como na vista prazenteiros fossem, humanamente nos trataram, trazendo-nos galinhas e carneiros, a troco de outras peças que levaram. Mas como nunca, enfim, meus companheiros, palavra sua alguma lhe alcançaram, que desse algum sinal do que buscamos, as velas dando, as âncoras levamos. Já aqui tínhamos dado um grande rodeio à costa negra de África e tornava a proa a demandar o ardente meio do céu e o polo antártico ficava. Aqueles ilhéus deixamos onde veio outra armada primeira que buscava o tormentório cabo e descoberto, naquele ilhéu fez seu limite certo. Daqui fomos cortando muitos dias entre tormentas tristes e bonanças, no largo mar fazendo novas vias, só conduzidos de árduas esperanças. Colomar um tempo andamos em porfias, que, como tudo nele, são mudanças. Corrente nele achamos tão possante, que passar não deixava por diante. Era maior a força em demasia, segundo para trás nos obrigava, do mar que contra nós ali corria, que por nós a do vento que assoprava. Injuriado noto da porfia, em que Colomar, parece, tanto estava, os assopros esforça iradamente, com que nos fez vencer a grão corrente. Trazia o sol o dia celebrado, em que 3 reis das partes do Oriente foram buscar um rei de pouco nado, no qual rei outros 3 há juntamente. Neste dia, outro porto foi tomado, por nós, da mesma já contada gente, num largo rio, ao qual o nuidemos, do dia em que por ele nos metemos. Desta gente refresco algum tomamos, e do rio fresca água, mas contudo, nenhum sinal aqui da Índia achamos, no povo, que com nós outros quase mudo. Ora vê, rei, que tamanha terra andamos, sem sair nunca deste povo rudo, sem vermos nunca nova nem sinal da desejada parte oriental. Ora imagina agora, coitados, andaríamos todos perdidos, de fomes, de tormentas quebrantados, por climas e por mares não sabidos, e do esperar cumprido tão cansados, quanto a desesperar já compelidos, por céus não naturais de qualidade inimiga da nossa humanidade. Corrupto já é e danado o mantimento, danoso e mau ao fraco corpo humano, e além disso nenhum contentamento, que sequer da esperança fosse engano. Crês tu que, se este nosso ajuntamento de soldados não fora lusitano, que durara ele tanto obediente, porventura a seu rei e a seu regente? Crês tu que já não foram levantados contra seu capitão se o resistira, fazendo-se piratas obrigados de desesperação, de fome e de ira? Grandemente, por certo, estão provados, pois que nenhum trabalho grande os tira daquela portuguesa alta excelência de lealdade firme e obediência. Deixando o porto enfim do doce rio e tornando a cortar a água salgada, fizemos desta costa algum desvio, deitando para o pego toda a armada. Porque, ventando o noto manso e frio, não nos apanhasse a água da enseada, que a costa faz ali daquela banda, donde a rica sofala o ouro manda. Esta passada, logo leve leme, encomendado ao sacro Nicolau, para onde o mar na costa brada e geme, a proa inclina de uma e de outra nau. Quando indo ao coração que espera e teme, e que tanto fiou de um fraco pau, do que esperava já desesperado, foi de uma novidade alvoroçado. E foi que, estando já da costa perto, onde as praias e vales bem se viam, num rio que ali sai ao mar aberto, bateis à vela entravam e saíam. Alegria muito grande foi, por certo, acharmos já pessoas que sabiam navegar, porque entre elas esperamos de achar novas algumas, como achamos. Etíopes são todos, mas parece que com gente melhor comunicavam. Palavra alguma Arábia se conhece entre a linguagem sua que falavam. E com pano delgado que se tece, de algodão as cabeças apertavam. Com outro que de tinta azul se tinge, cada um as vergonhosas partes cinge. Pela arábica língua que mal falam, e que Fernão Martins muito bem entende,
Diziam que por naus que em grandeza igualam as nossas, o seu mar se corta e fende. Mas que lá de onde sai o sol se abalam, para onde a costa ao sul se alarga e estende. E do sul para o sol, terra onde havia gente assim como nós, da cor do dia. Muito grandemente aqui nos alegramos, com a gente e com as novas muito mais. Pelos sinais que neste rio achamos, o nome lhe ficou dos bons sinais. Um padrão nesta terra levantamos, que, para assinalar lugares tais, trazia alguns, o nome tem do belo guiador de Tobias a Gabelo. Aqui de Limos, Cascas e dos Trinhos, nojosa criação das águas fundas, alimpamos as naus que dos caminhos longos do mar vêm sórdidas e imundas. Dos hóspedes que tínhamos vizinhos, com mostras aprazíveis e jucundas, louvemos sempre o usado mantimento, limpo de todo o falso pensamento. Mas não foi da esperança grande e imensa que nestas terras ouvemos limpa e pura a alegria, mas logo a recompensa, a ramnúzia com nova desventura. Assim no céu sereno se dispensa, com esta condição pesada e dura. Nascemos, o pesar terá firmeza, mas o bem logo muda a natureza. E foi que de doença crua e feia, a mais que eu nunca vi desampararam muitos a vida, e em terra estranha e alheia os ossos para sempre sepultaram. Quem haverá que, sem o ver, o creia? Que tão disformemente ali lhe incharam as gengivas na boca, que crescia a carne e juntamente apodrecia. Apodrecia com um fétido e bruto cheiro que o ar vizinho inficionava. Não tínhamos ali médico astuto, cirurgião subtil menos se achava. Mas qualquer neste ofício pouco instructo, pela carne já podre assim cortava, como se fora morta, e bem convinha, pois que morto ficava quem a tinha. Enfim que nesta incógnita espessura deixamos para sempre os companheiros, que em tal caminho e em tanta desventura foram sempre conosco aventureiros. Quão fácil é ao corpo a sepultura, quaisquer ondas do mar, quaisquer outeiros estranhos, assim mesmo como aos nossos, receberão de todos os ilustres ossos. Assim que deste porto nos partimos, com maior esperança e maior tristeza, e pela costa abaixo o mar abrimos, buscando algum sinal de mais firmeza. Na dura Moçambique enfim surgimos, da cuja falsidade e má beleza já serás sabedor, e dos enganos dos povos de Mombaça pouco humanos. Até que aqui no teu seguro porto, cuja brandura e doce tratamento dará saúde a um vivo e vida ao morto, nos trouxe a piedade do alto assento. Aqui repouso, aqui doce conforto, nova quietação do pensamento nos deste, e veja aqui, se atento ouviste, te contei tudo quanto me pediste. Julgas agora, rei, se houvesse no mundo gentes que tais caminhos cometessem? Crês tu que tanto Ineias e o facundo Ulisses pelo mundo se estendessem? Ousou algum haver do mar profundo, por mais versos que dele se escrevessem, do que ouvi a poder de esforço e de arte, e do que ainda hei de ver a oitava parte? Esse que bebeu tanto da água aónia, sobre quem tem contenda peregrina, entre si Rhodes, Semirna e Colofónia, Atenas, Ios, Argo e Salamina. Esse outro que esclarece toda a Alsonia, a cuja voz altíssona e divina, ouvindo o pátrio Mício se adormece, mas o Tibre com o som se ensoberbece. Cantem, louvem e escrevam sempre extremos desses teus semideuses e encareçam, fingindo magis Circes, Polifemos, sirenas que com o canto os adormeçam. Deem-lhe mais navegar à vela e remos os Cisones e a terra onde se esqueçam os companheiros, engostando o loto. Deem-lhe perder nas águas o piloto. Ventos soltos lhe finjam e imaginem dos odres e calipsos namoradas. Arpias que o majar lhe contaminem, tecer às sombras nuas já passadas. Que por muito e por muito que se afinem, nestas fábulas vãs, tão bem sonhadas, a verdade que eu conto nua e pura, vence toda a grandíloqua escritura. Da boca do facundo capitão, pendendo estavam todos embebidos, quando deu fim à longa narração dos altos feitos grandes e subidos. Louva o rei o sublime coração dos reis em tantas guerras conhecidos. Da gente louva a antiga fortaleza, a lealdade de ânimo e nobreza. Vai recontando o povo que se admira o caso cada qual que mais notou. Nenhum deles da gente os olhos tira, que tão longos caminhos rodeou. Mas já o mancebo Délio as rédeas vira, que o irmão de Lampécia mal guiou, por vir a descansar nos tétios braços, e ao rei se vai domar aos nobres passos. Quão doce é o louvor e a justa glória
dos próprios feitos quando são suados. Qualquer nobre batalha que em memória vença ou iguala os grandes já passados. As invejas da ilustre e alheia história fazem 1000 vezes feitos sublimados. Quem valerosas obras exercita, louvor alheio muito esperta e incita. Não tinham tantos os feitos gloriosos de Aquiles Alexandre na peleja, quanto de quem o canta os numerosos versos, isso só louva, isso deseja. Os troféus de Milcíades famosos, Temístoles despertam só de inveja, e diz que nada tanto deleitava como a voz que seus feitos celebrava. Trabalha por mostrar Vasco da Gama que essas navegações que o mundo canta não merecem tamanha glória e fama, como a sua, que o céu e a terra espanta. Sim, mas aquele herói que estima e ama, com dons, mercês, favores e honra tanta, a lira mantuana faz que soe, Ineias e a Roma glória voe. Dá à terra lusitana Cipiões, Césares, Alexandros e dá Augustos, mas não lhe dá contudo aqueles dois cuja falta os faz duros e robustos. Otávio, entre as mais duras opressões, compunha versos doutos e venustos. Não dirá a Fúlvia certo que é mentira, quando a deixava Antônio por Glafira. Vai César sujugando toda a França, e as armas não lhe impedem a ciência, mas, numa mão a pena e noutra a lança, igualava de Cícero a eloquência. O que de Cipião se sabe e alcança é nas comédias grandes de experiência. Lia Alexandre ou Homero de maneira que sempre se lhe sabe à cabeceira. Enfim, não houve forte capitão que não fosse também douto e ciente, da Lácia, grega ou bárbara nação, senão da portuguesa tão somente. Sem vergonha ou não digo que a razão de algum não ser por versos excelente é não se ver prezado o verso e rima, porque quem não sabe arte não na estima. Por isso, e não por falta de natura, não há também Virgílios nem Homeros, nem haverá, se este costume dura, Pios Ineias nem Aquiles Ferros. Mas o pior de tudo é que a ventura, tão ásperos os fez e tão austeros, tão rudos e de engenho tão remisso, que a muitos lhe dá pouco ou nada disso. As musas agradeçam ao nosso Gama o muito amor da pátria que as obriga a dar aos seus na lira nome e fama de toda a ilustre e bélica fadiga. Que ele, nem na estirpe seu se chama, Calíope não tem por tão amiga, nem as filhas do Tejo que deixassem as telas de ouro fino e que o cantassem. Porque o amor fraterno e puro gosto de dar a todo o lusitano feito seu louvor é somente o pressuposto das tágides gentis e seu respeito. Porém não deixa enfim de ter disposto ninguém a grandes obras sempre o peito, que por esta ou por outra qualquer via não perderá seu preço e sua valia.